Peraí, senta aqui. Eu já falei que não, Angela. Isso é importante. Senta aqui. Se a gente vai roubar esse dinheiro, a gente tem que ser inteligente. Você vem comigo? Não tenta mudar de assunto. Se concentra no que eu tô falando. Não podemos deixar rastros. Tem que jogar fora o celular, eles podem te localizar. O celular nem a pau, eu prefiro que me encontre. Tem que usar a cabeça, Jéssica. Você vem comigo, sim ou não? Não! Tá bom. É, não sei. Não sei. Me conta um segredo aí. Hã? Me conta um segredo importante. Não sei, é... Você já matou alguém? Não. E você? Não. Algum problema com a lei? Não. Bom... Tirando isso? Não. Música? De que música você gosta? Por que essas perguntas? Porque a gente não se conhece. Tá, conta um segredo seu. Eu não tenho segredos. Eu também não. Eu não quero ser mãe. E eu não gosto das crianças. Quais crianças? De todas. Dos bebês, não sei, me deixam nervosa, eu não nasci pra isso. Mas você não é professora? Sou. E por que você... Não sei por quê.